Vota lá, tá no Facebook pra vocês votarem à vontade. Mas Joss McKinty, como é que eu faço pra votar lá na Reaction? É muito difícil. Você está assistindo isso pelo Facebook da Mix TV, então você só clica no... Oh, se você prefere o Facebook, e clica no coração se você gosta de Twitter. Eu gostaria que você soltasse o seu francês no... Je ne parle pas français. Aposto que vai ter gente lá, mas eu prefiro o Instagram. Ah, não, mas hoje é Facebook e Twitter. Amanhã a gente coloca Instagram versus Snapchat. Exatamente. A gente vai fazer essa bagagem. E a Stephanie, ela tá falando ali das blogueirinhas. É, eu fiz um catálogo de moda com Caco de Castro, com Marcela Andraus. Agora falta foto com o Josme, né? Modelos. Ontem eu dei um passo extra na minha carreira de blogueirinha. Que eu tirei uma foto olhando pro chão. Não, mentira. Eu mentira. Jurei que eu nunca ia fazer isso. Nós tiramos foto com sacolinhas já. É verdade. Oi. Tipo no shopping, assim. Oi. É, não, foto feliz assim. Ah, tipo, me acerrou o pé. Estamos ao vivo no Instagram também, tá bom, gente? Você pode acompanhar lá pelo Instamix TV, chama os migo, manda no WhatsApp, convida todo mundo pra curtir com a gente. Kit Kat! Abraça a Cauana de novo agora. Oi, Cauana! Olha lá, espontâneo. Eles vão se abraçar ainda hoje. Tudo bom? Como é que você tá? Dá um oi pra todo mundo. Tudo bom? Aí ela pegou e falou assim, ó. Essa boneca parece comigo, sim. Ela é médica, que nem eu. E ela é linda. É a Sofia. É médica. E aí a caixa fez tipo, fiz cagada. Falei, né? Groselha. E você acabou de falar cagada ao vivo também. Ah, cagada pode falar, pode? Pode. Olha. Acho que também. Serve ele? É o Justin de Castro. Olha lá. Justin. What goes around, goes around, goes around. Catimberlake, né? Catinguele. Catinguele. Maiara F. Tipo, se o Marcinho tivesse aqui, ela faria assim, ó. Uou. Quase caí. Ou um negócio assim, ela tinha uma dancinha. Nossa, tem uma castanha aqui. Acabei de quebrar o microfone, a gente já próximo volta, bloco, tá. Tem aniversário de casamento de alguém. E vou falar da importância disso também, né? As meninas que nos assistem, principalmente, tenho certeza que todas nós temos alguma história de assédio, então a gente precisa educar os homens que estão à nossa volta pra isso acabar. E principalmente não falar... é legal, chega de fio-fio. É. Chega de assédio. E o mais legal é isso mesmo, você que acredita que você pode fazer diferença no mundo, a gente vai stalkear você, é uma stalkeada consciente, que nem o Josme falou, é só você usar a hashtag, tirar uma fotinho sua segurando, escrito no papel, gente, pode ser do caderno, pode ser papel sulfite, o que você tiver. Seja criativo, posta lá no Twitter com a hashtag #.mix. Pode ser no seu moleskine pequenininho, assim, escrito, o que você tiver fácil aí. Vamos fazer a foto pra gente inspirar a galera? Vamos, vai, vamos. Kit Kat. É, não precisa escrever nada, tá, gente? Só isso, hashtag bonitinho, manda pra gente que daqui a pouco a gente vai stalkear vocês, ó. Começando pela Kit Kat, a gente vai colocar agora no nosso E ele até pediu desculpas depois, assim, teve quem disse, né, algumas pessoas aí que cobrem os bastidores da TV, que ele foi obrigado a pedir desculpas pela direção do vídeo show, que é comandada pelo Boninho, né? É, mas assim, a gente não tem essa informação, a verdade é que ele pediu desculpas depois, disse, ele assumiu, né, que ele foi machista no comentário. E ontem foi um dia bastante complicado, né? A gente teve de noite também a declaração do Caio Blá, né? É, então, vamos organizar pra galera até ficar... Oh, vale pra política, vale por tudo. A gente pediu pra vocês mandarem a hashtag pra gente. Olha lá, Florzinha. Florzinha mandou o cartazinho dela ali, ó. Mexeu com todos. Fez com sulfite ali, nós amamos, viu? Deus. Bonitinha. E aquilo que a gente falou, a gente quer coisa simples, tá, gente? Não precisa fazer uma megalomania, não. Boa, Moni. Adeus, Andraus. Mexeu com uma, mexeu com todas. Isso aí, Deusa. Caderninho do Frozen. Ale. Ah, olha que bonitinho o fundo dela do Twitter. Tem a gente aqui, ó. Que legal. Dois. Um. Tamo de volta! Voltamos, comigo. Meus amiguinhos. Eu não vou pular, não. Todo mundo que enviou e que participou com a gente. Você mostrou essa pessoa que tá na frente aí também? Então, olha, eu quero mostrar primeiro aqui, ô, ó. Cerebelo. Nossa, gente, o cenário ficou um muito aqui, mais ó. Bonito agora. A Kit ganhou um kit tão bonitinho, de unha. Vou fazer a unha desses meninos, viu, Lari? Nossa, é. A Lari tá aqui com a gente. Chega aí, Lari. Tudo bom? Uma salva de palmas pra ela. Obrigada por ter vindo. Chega pra cá. Tudo bem? Seja bem-vinda. Aquele momento fake da TV, todo mundo já se viu aqui. Não, mas a gente tá recebendo agora ela no nosso, é verdade, nosso púlpito. Nossa. Você gostou do púlpito? Nosso parlatório, gente. Nesse olha parlatório. Que loucura. Muito bem recebido, inclusive, né? A gente tá tão... Josme, vou salvar sua vida, quer ver, ó? Eu abro. Não, mentira. Aí eu faço a mágica da escova. Você não vai pentear minha barba. Ah, não, é minha essa escova. Ai, não, mas ele não cuspiu na barba, fica tranquilo. Que...
faixas aqui. Match é a nova, faixas. Né? Não, na verdade, Match foi o primeiro single que eu lancei. E foi o primeiro clipe, inclusive, que eu trabalhei. E agora a gente tá trabalhando Salto 15, que é a nova música de trabalho. A gente lançou o clipe tem mais ou menos um mês. E tá batendo quase 1 milhão de visualizações. E é incrível porque a gente começou o canal do zero. Match foi o primeiro trabalho que a gente lançou no canal, além dos covers que eu já fazia. E Salto 15 tá funcionando muito. E aí, chupa toda. Muito cingueira. Gente, você leva muito, Eu sempre apelo pro robozinho. É o melhor de tudo. Eu amo robozinho. Toda vez que eu faço robozinho no programa, o Caco fica olhando pra mim assim, ó. Eu acho tão legal. Ele fica hipnotizado, ele acha que é real. Tipo, nossa. Nossa, é mesmo. Fica assim com a câmera. Posso pedir um favor? Pode. Chama o intervalo, a apresentadora do dia. Vamos dar um intervalo rapidinho e a gente volta já.